E a receita de hoje é um yakisoba. Para começar, a gente vai fazer um molho pegando shoyu, água, amido, açúcar e um gengibre que eu vou ralar na hora e coloco isso dentro de um pote. Tampa esse pote bem e mistura isso tudo e reserva. Coloca seu macarrão na água fervendo. Pega uma panela grande, coloca óleo de gergelim, um pouco de óleo e coloca o seu frango. Deixa esse frango dourar bem e aí você tira da panela e reserva. Coloca nessa panela todos os seus vegetais, um pouco mais de óleo e vai mexendo a panela para dourar todos os vegetais muito bem. Coloca seu macarrão quando seus vegetais estiverem cozidos, misture isso tudo. Deixa seu macarrão dar uma fritadinha no fundo da panela e aí você entra com seu molho. Mistura tudo, deixa o seu molho engrossar, e aí você entra com o frango, e seu yakisoba tá pronto.